Alô, gabobeiros de plantão! Oh. Eita, que sono, hein, Bob? Opa, galera. Ô, gente, deixa eu falar uma coisa. Estão falando que eu tava brava com o Bob no último vídeo. Bom, que. Tava. Ai, gente, eu acho que eu. Não sei, eu tava estressada de tanta obra, mas tá tudo certo, né? Tá Tudo tudo certo. certo, Deixa eu galera. falar pra vocês. Agora, hoje vocês vão acompanhar a nossa quarta. Tá sendo um vídeo quase que ao vivo. Por Tá quê? preso isso aqui? Tá preso. Bob, acho que eu vou derrubar a câmera. Tá sendo um vídeo quase que ao vivo, porque hoje é quarta real. A gente vai produzir mais uma publi pra Laser Fest. Eu fico muito feliz de estar fazendo publicidade com depilação a laser, porque eu amo. Não, eu vou. Deixa eu ver se eu posso mostrar pra vocês meu sovaco. Tá. Ó, eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu não mostro em lugar nenhum. Eu era muito, muito, muito peluda. Muito! Meu sovaco era todo manchado e de pelo encravado. Como o sovaco é uma área hormonal, sovaco, as axilas é uma área hormonal, são áreas hormonais, é normal que continue nascendo pelo. Gente, olha como que é o meu pelo. Eu esqueço de depilar, tá peludo, ó. Tá vendo? Olha o tamanho! Os pelos, eles nascem muito fininho. Deixa eu ver se vocês conseguiram ver. Pera aí. Ó, é só uns pelinhos perdidos. E comprido e fino. E eu esqueço de depilar, porque simplesmente esses dias, eu tô pra fazer mais laser, mais uma sessão. E ó, vou falar pra vocês só aqui no Gabob, tá? Pra quem é meu seguidor, a Laser Fest, isso aqui que eu tô falando não é uma publi, tô falando que eu quero divulgar que a promoção é boa mesmo. É o seguinte, vocês vão fechar 10 sessões de virilha. E a parcela tá, acho que R$ 80. Gente, tá super barato. São 15 parcelas de R$ 80, se eu não me engano. E aí ele debita mensalmente do seu cartão, não come o seu limite. É como se fosse uma assinatura, entendeu? Vai ser debitado 15 vezes de 80. E aí, você fechando nessa promoção, você vai ganhar mais um pacote completo para fazer axila. Então você paga só a virilha já na promoção e faz axila. Gente, tá muito, muito, muito bom. Eu já gastei horrores quando eu comecei a fazer depilação a laser. Se eu tivesse essa oportunidade na época, sério, sério, tá muito bom. Eu vou deixar para vocês o link aqui embaixo, é pelo meu link. E não é uma promoção geral, tá? Eles deram só para quem é seguidor meu. Então, se você quiser se depilar ou quiser mandar para alguém que tá afim, já manda essa promoção, beleza? Então é isso, mostramos sovaco assim, intimidade total, né? Daqui a pouco tá mostrando a virilha, os pelinhos É. encravados, que tal? Mostra o seu Sim. sovaco também. Não. O que que você tá fazendo? Nada. Então, hoje a gente tem que fazer essa publi pra divulgar essa promoção lá no Instagram, que vai sair sexta. Será que já tá valendo hoje? Se vai sair só na sexta? Gente, se não tiver valendo hoje, porque eu acho que vai sair só sexta. Mas como que a galera tem que fazer lá? Tem que tirar um print? Não, tem que ir pelo meu link. Ah, tá. Bom, Gente, o link vai estar na salva. descrição aí. Salva o link. Salva, Até salva. sexta. Tá. Ó, aí o que que a gente vai fazer? Vou usar um barbeador pra fazer a cena. O que que você tá fazendo? Você tá no celular? Pegando o Vem roteiro. participar do negócio, Tô meu pegando o filho. roteiro, galera. Essa é a minha função. Ó, coloquei uma roupa, tipo, tô em casa pra me depilar. Isso aqui, ó, coisa aqui. No Instagram eu não mostro. Olha como que tá. Arrebentou. Alcinha do meu negócio. Eu vou gravar assim com Hoje a ele. galera vai ver o cinema, como tá? Vai, Vamos atualizar, né, essa linha de cinema. vocês também vão ver o nosso cinema. Logo, logo, sabe agora? Não, eu tô esperando você pegar o roteiro aí Vai pra. fazer embaixo, então? Não, tem que ser no quarto, né? Vou mostrar os bastidores pra vocês. Então, a primeira cena que eu vou fazer é. Ah, sei lá o que, depilação a laser? Tá no roteiro. Aí eu vou estar me passando uma gilete. E eu vou jogar lá pra cima. Sim, a gente arrumou até o quarto, né? Pra ele ficar bem organizado. Não Não, tá não tá parecendo um organizado. quarto de maluco, né? Não, a gente vai ter que. Ó. Nossa senhora, cara. Isso daqui não é o lençol original da cama. Tá aqui. Tá aqui porque eu não sei. A gente largou aqui. Aí, ó, gente. Você fala, nossa, como que é, né? Bastidores. Será que eles são reais na vida real? Vida real? Peraí aqui, ó. Vamos mudar a cama pra fazer a pública. Aqui, ó, esse cinza aqui fica legal. Na verdade, a gente tem que trocar a cama, inclusive, hein? Colocar um lençol da hora, hein, Torin. gente. Ai. Deixa eu abrir aqui a janela, pô. Torin. Amigo. Ai, vou deixar aqui aberto. Uma Fechar aqui com os dificuldade. gatos. Que ajuda, meu Deus. Eles sofrendo Meu aqui. braço tá até doendo. Que foi isso?
coberta. Eu com uma coberta vermelha, ele com uma coberta cinza. Lençol da cama, que nem é de forra cama. De tigre. De tigre. Minha fronha. Fronhinha que eu ganhei da Shein. A fronha dele. Olha aqui, ó. Nossa senhora, tá terrível. Creepy! Cara. Creepy! O Bob tá de TPM, não quer gravar no quarto. Não, vocês perderam o sermão. Ah, não. Pelo amor de Deus. Ele não tá. Parece assim. Que vai participar do Acumuladores, cara. Sério, pelo amor de Deus. Por quê? Que zona, mano. Eu não aguento bagunça, não. A bagunça me tira do sério, sério. Não, você dormir. Eu quero dormir e acordar amanhã só. É que assim, ele não aceita que eu tenho mais coisas que ele. Ah, não, mas não é normal isso não, cara. É que são opostos, como amor. Como é possível ter tanta coisa e deixar tudo jogado? Todas jogado, as coisas. Jogado, cara. Sério que a gente vai ter outra DR aqui? Gente, tá precisando fazer terapia de casal. Não, bagunça é um negócio. Vamos fazer destrói. Vamos fazer terapia de casal pro Bob. Aqui, ó, duas almofadas aleatórias aqui. Eu não tenho controle nenhum da casa. Sério, eu não sei o que tá acontecendo. Bota no sol. Eu tô muito confuso. Eu lavei as capas de almofada que estão secando no varal, cara. Isso aqui é o quê, mano? Qual é? Lavei hoje o bagulho, aguenta um pouco aí. Me respeita. Gente, TPM. É, tá mesmo. Me respeita. Dessa vez é ele que tá. Ai, Leléu, se eu te contasse as coisas que eu ouço debaixo do creu, o Leléu não sabe o que é a parte ruim da vida, pois tem uma vida tão boa que até... Que merda de coelho. Tiquinho, você tá cheirando, filho? Você tá cheirando? Ué, que isso? Alguém fez cocô aí no chão? A Pitu tava aí. É, deve ser o cheirinho da Pitu. Ih, ele é bem. Agora a gente vai mostrar pra vocês como tá a sala de cinema, mas não tá 100% ainda. Tcharam! Ai, tá tão boa. Primeiro a parede aqui, galera, ó. A Gabrielinha passou a terceira mão daquele cimento queimado. Aí ficou bonito, quer ver? Vou mostrar de perto pra vocês. Eu vou ficar aqui, ó, pra poder mostrar como que é sentar na sala de cinema. Aí tem as paredes pretas, ali vão três quadrinhos de cinema. TV tá aqui. Mas explica os quadros, a gente falou, né? Tipo, esse tipo pôster de filmes que a gente gosta. Sim. Quer pegar os pôsteres. Sim, aí o sofá ficou aqui. Deixa eu tentar mostrar direitinho. Gente, se esse sofá fosse de parede a parede, ele ia ser perfeito. Sim. Isso é bonito pra sala? A gente quer um de parede a parede. Então a gente vai mandar fazer. A gente tava em dúvida se a galera fazia mais um módulo desse pra colocar no meio, tá ligado? Afastaria isso um pra cada canto e um módulo a mais no meio. Mas vai dar diferença de cor, porque esse aqui já tem mais de um ano. É. Tem 2 anos esse sofá. Mas tudo bem, eu não lhe negaria se fosse mais barato. Pelo amor de Deus, filho. Começa. Mas então, ficou legal. Então o que foi decidido aqui? A TV realmente ficou no meio, galera, ó. No meio do sofá. E ficou bom, fala sério. A grande discussão, até que não ficou ruim, gente. Não, ficou perfeito, cara. Sabe por quê? Eu tava com a cabeça de que a TV ia ficar encostada ali na parede, ia ficar um negócio feio, mas ficou bom. Não, olha ficou só. Bom, fecha a porta ali pra gente. Ui, inclusive eu tenho que dar uma outra mão nessa porta, porque não ficou boa a pintura. Sim. Mas aí, ó, você assistiu um filme aqui, ó, que aí tranquilo. Aí falta a cortina de milhões, né, que estão cobrando milhões. Não ficou ruim pra assistir, fala sério. Aí ali embaixo tem um cobertorzinho preto. Ali eu deixei um buraquinho, eu fiz todo um esquema pra colocar as coisas de TV. Aqui era uma gaveta. Era uma o gaveta. Bob tirou a gaveta, furou aqui, ó. Isso aqui, gente, é um papel cartão, tá? Pra esconder os cabos, ó. Aqui eu fiz uma tomada, porque eu sou eletricista, né? Aqui, ó, tá vendo, ó? Uma tomadinha que liga a TV, liga outros aparelhinhos aqui. Certo? Vem lá de baixo. Ninguém quer saber das tomadas, né? Não, mas deu trabalho, eu quero falar. Gente, deu. Ele ainda fez toda a instalação do LED. Sim. E, meu, deixa eu falar um negócio pra vocês. Mion. Mostra os buracos que não tampa nem por nada, velho. Parece umas manchas, cara. Gente, eu juro, a gente já passou umas 5 mãos de camada nesses buracos. Mão de camada? Umas 5 camadas de tinta preta não cobre, cara. É porque aí, galera, tinha furo dos paquinhos dos gatos. Nossa. Aí tem massa, eu acho que a massa tá absorvendo. Mas eu vou esperar alguns dias, umas semanas, pra secar 100% e eu vou passar alguma coisa. É, deixa é possível, né? E aí o que eu quero aqui, galera, ó, a planta a gente colocou ali, certo? Eu quero deixar bem clean mesmo, ó, pra não atrapalhar nada
quando você for assistir um filme, ó. Totalmente clean. A gente não vai colocar nem nada ali, ó, naquela parede. Talvez um quadro todo preto, sabe? Moldura preta e uma imagem dentro meio preta também. Esse aqui é o arquiteto, hein, galera? Esse é o grande designer, hein? Eu já tenho outra ideia. Depois a É. gente discute sobre. Ó, lembra de salvar o link da Laserfest? Sim. Seja feliz. Pega. O que vocês estão achando do cinema, galera? A gente vai ainda Incrementa. incrementar mais. A gente vai atualizando vocês aí.